Ventura Sousa Santos conheceu alguma coisa no meu trabalho que pudesse participar nesta grande luta do projeto Alice e nas causas que ele tem vindo a defender ao longo dos últimos anos, dentro do SES, fora do SES, portanto, estas causas, tudo pela dignidade dos direitos humanos, pela dignidade do homem e da partilha, dos modos de partilha como se faz o bem viver, ou dessas perspectivas mais positivas para este mundo esgotado, fortemente ostracizado por um mundo capitalista neoliberal. Parte da minha obra, se não toda ela nos últimos tempos, um olhar atento sobre os dias atuais, não é nada trivial, basta ver como somos atentados todos os dias por um excesso contra a natura, de cânones, de regras que nos evitam esse bem viver. Portanto, e o desafio foi esse, o projeto Alice, de algum modo, olhar para estas peças e olhar para os conteúdos do colóquio que vinha agora a acontecer aqui em Coimbra e tentar estendê-lo em imagens, ampliá-lo ainda. Portanto, e comecei a construir imagens dentro desses propósitos, desses textos que os cientistas sociais têm vindo a construir. Portanto, e nasceram estas exposições. As exposições estão em vários pontos da cidade. Sabíamos que íamos receber à volta de 700, 800 convidados de todo o mundo, investigadores de todo o mundo, e queríamos que descobrissem a cidade de Coimbra, umas boas-vindas, também com estes conteúdos do colóquio, que não fosse só a parte textual e conceptual que temos vindo a apresentar nas sessões paralelas e no Teatro Académico Gil Vicente. Também vissem imagens estas lutas. No Museu do Chiado, concretamente, temos o Museu Machado Castro, Faculdade de Economia, temos também o SES, temos o Passo das Escolas da Universidade, Café Santa Cruz, Teatro Académico Gil Vicente, há uma série de espaços, de modo que a pessoa visite, outra vez como disse, de modo que a pessoa visite a cidade e que se estenda no colóquio também através de imagens. Dos conteúdos, há aqui quadros específicos para este momento, há outros quadros que vêm a ser, mas tudo comunga, porque os princípios são os mesmos, estamos a tratar de alternativas para este mundo. O papel da arte é mesmo esse, tem uma função, neste caso, neste modo de fazer arte, portanto, tem uma função idêntica, livre de clichês, portanto, ela assume-se, se tiver que ser uma caricatura é, se tiver que ser uma ilustração é. Os conteúdos que estão aqui visíveis nos quadros são os conteúdos normais do dia, que vêm nos mídia, que vêm nas nossas conversas, são triviais, em certo sentido, no modo como se expõem. Os conteúdos são novos. Aparentemente, há situações que não dá para conciliar, mas a mensagem, quando eu coloco tudo no mesmo plano, é ela nova, portanto, é ela alternativa. E a arte está nesse caminho, portanto, quando te prendes num quadro para além dos 2 minutos, há qualquer coisa que te está a tocar. Vês-te no quadro, vês-te nessa grande narrativa. E o quadro, para mim, estou a entendê-lo desse modo, o quadro ou os objetos são grandes narrativas que te obrigam a participar neste mundo. E participar neste mundo é tratar do teu bem-estar. É assim que tenho visto este trabalho.